A festa terminou. Os noivos são pobres. Por isso mesmo, não haverá recepção. Eu quero dirigir algumas palavras, alguma recomendação aos noivos. Juízo, hein? Muito juízo! Isso é um absurdo. Você não entende nada. Não tem fé. É melhor ficar calado. Meus amigos, a festa terminou. Os noivos são pobres. Por isso mesmo, não haverá recepção. Eu quero dirigir algumas palavras, alguma recomendação aos noivos. Juízo, hein? Muito juízo. Muita compreensão, muita tolerância. E que Deus os ajude até que a morte os separe. Podem ir para casa, todos vocês, com as minhas bênçãos. Muito obrigado. Amanhã vou trabalhar.